International Superstar Soccer Deluxe. E aí pessoal, hoje eu trago para vocês mais uma edição de International Superstar Soccer Deluxe. Eu estou falando da Liga EQUILIBRUIM ISSD, feita pelo Marcos Fernandes da equipe Falcon Brasil. Organizada há poucos anos atrás, a Liga reúne players de toda a América Latina. E esta é a hack oficial dos torneios desse ano. De todas as modificações que foram feitas nessa edição, as que me chamaram mais atenção foram as seguintes. Logo quando você liga o jogo, você vê uma imagem intro com o símbolo da Liga EQUILIBRUIM ISSD 2024. A tela de introdução também com 5 jogadores, com as fotos dos 5 jogadores, o nome EQUILIBRUIM Liga 2024 e uma bola dourada com o símbolo da liga. Também todos os escudos dos times vêm com fundo transparente e os times estão todos bem equilibrados. Bom pessoal, sem mais enrolação, agora eu vou mostrar alguns lances para vocês. Se você não for inscrito, se inscreva no canal, deixa o like, compartilhe o vídeo e vamos lá, bora pro jogo! Kick off. Nice dummy. Interception. He shoots. Yes. Goal! Replay. Replay. Kick off. He shoots. Goal! Goal! Replay. Charge. Nice dummy. Incredible control. Goal! Goal! Replay. Kickoff. Nice dummy. He shoots. Goal! Goal! Replay. He shoots. Goal! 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 Replay. Good charge. He shoots. Goal, goal, goal! Replay. Good charge. He shoots. Goal! Goal!
replay. E é isso, pessoal, chegamos ao final de mais um vídeo, espero que tenham gostado, se você não for inscrito, se inscreve aí no canal, deixa o like e até a próxima. Valeu! It's a-